Salve, salve, galera. Roberto Guga trazendo aqui o estrago de ontem, ó. Tá faltando um pedaço aqui. Galera, esse bichinho tava bem lascado, viu? Salve, salve, galera. Roberto Guga trazendo mais um vídeo. No vídeo de hoje, galera, quero mostrar. Primeiro eu ia mostrar isso aqui, né? Que foi o que explodiu ontem que eu não mostrei. E depois eu quero mostrar o que foi feito aqui no Gol. O que está acontecendo ali? Para quem não sabe, este é um Gol. Eu quero mostrar isso aqui, galera. Tinha dado problema. E o rapaz hoje trouxe ele. Esqueci de filmar a hora que ele montou ele aqui. Mas montou. Ele fazia. Eu desliguei ele aqui para não ficar com a luzinha acesa, né? E aí a hora que eu ligava, tinha hora que ele não ligava. Ficava assim escuro. Aí agora ele tá ligando. Pediu para mim ficar uma semana com ele. Ver se melhorou ou não. Ó, eu tô de máscara aqui, galera. Aqui, ó. Álcool em gel. Um cheirinho, né, pá. Eu uso esse aqui. Tutti Frutti cheiroso. Aí agora ele tá funcionando, ó. Né? Não vou ligar ele agora pra não... Ó, eu lá. Pois é, galera, esse aqui é o meu carrinho. Ele está com 9.118. É 2018. Tá bem conservado. Tá bem sujinho, que eu sou meio relaxado. Tô meio relaxado. Mas o que eu tava mostrando é isso aqui, galera. Ele tinha dado problema, né? E aí agora vamos ver se ele vai estar funcionando. Ele tá ligando, né? Vamos ver se ele vai ligar. Ligou, tá vendo? Eu não sei se ele... Até quando ele vai ficar assim, né? Mas... Ó, a Rádio Code aí, ó. Então é isso aí. Mostrando o serviço que foi feito aqui no Gol. Eu esqueci de mostrar o que o rapaz trouxe. Mas eu tô mostrando ele colocado. Vamos ver que... Eu acho que vai ficar bom. Parece que ele ligou já. Ligou 2 vezes, né? Sinal que ficou bom. E isso aqui que eu tava mostrando, né? Esse é o disjuntor que tava lá ontem, galera. Olha o buraco que abriu aqui, ó. E você pode ver que isso aqui é daqui, ó. Aí falta mais um pedaço aqui. E aqui ficou assim, né? Aí, ó. Ficou novinho. Vamos ver até quando. Vamos ver até quando, né? Que você fica aí parado aí, né, cara? Estraga. Essa é a minha rua. Meu vizinho, amigos, parentes. À tarde aqui em casa, sozinho. O pessoal foi ali na minha sogrinha. Tem essa areia aqui, galera, ó. Nós vamos fechar a frente ali. Beleza? Então é isso aí, galera. Esse foi o vídeo mostrando o que tinha acontecido ali, né?
E foi só isso mesmo. Pipoco lá, estourou o disjuntor. E o som do carro que não estava no carro chegou hoje. Agora eu vou esvaziar essa bichinha aqui. Tirar essa água que o sol já está esquentando. Daí nós vamos voltar os nossos banhos na caixa d'água, né? Tem que banhar. Beleza, galera? Esse foi o vídeo de hoje, mostrando aí o disjuntor como é que ficou. E mostrando o som do meu veículo, que ficou, por enquanto, tá bom. Espero que vocês tenham gostado. Você pode, você consegue. Jesus te ama, muita gente te ama. Fui.